Chegadas e partidas são sempre emocionantes, ainda mais quando são os filhos que aguardam o retorno do pai. Nesta sexta-feira pela manhã, movimento tranquilo no terminal rodoviário de Campo Grande. As irmãs Luzia e Hermínia vão aproveitar a folga para visitar os pais. Sexta e sábado, domingo. Aí volta também. Volta. Tá animada? Animado, né? Importante que está junto com a família, né? São Paulo, Cuiabá, Goiânia, Brasília e Corumbá são os destinos mais procurados aqui na rodoviária neste feriado. A administração calcula que durante todo o feriado, até segunda-feira, 10 de abril, mais de 23 mil pessoas passem pelo terminal, entre embarques e desembarques. Ana Maria e a neta Yara estão prestes a viajar para a Primavera do Leste, próximo a Cuiabá. Visitar quem? Filhotes. Bom demais, né? É muito bom. Vai ser divertido? Vai. Feliz Páscoa.